Santa Maria da Feira venceu a camisola amarela Jogos Santa Casa. É a camisola mais importante até hoje que eu venci, que foi a Volta a Portugal Futuro. O ano passado ficou-me praticamente atravessada porque fiz segundo lugar na geral, mas tive um engano na segunda etapa, que me enganei no percurso, e acho que foi à custa desse engano que perdi a volta, mas não há que lamentar e há que continuar a trabalhar com o santo. Eu trabalhei para um dia conseguir alcançar os objetivos e consegui alcançar o meu objetivo. Atenção, Johnny Brandão a celebrar no lugar mais alto do pódio como vencedor desta 19ª Volta a Portugal do Futuro Jogos Santa Casa.